poucos lugares onde as vítimas foram executadas há 10 anos. A Baixa da Fluminense, que defende essas vítimas e parentes de vítimas, os números aqui na Baixa Fluminense continuam preocupantes e críticos em relação à violência. Sim, nós também não ostentamos os mesmos números de 2005, 10 anos atrás. Portanto, a gente gostaria de destacar que o perfil da violência que tem mudado. Se a gente comparar, em 2013, nós tivemos algo em torno de 52 homicídios por 100 mil habitantes. Em 2014, tivemos 59 por 100 mil. A cidade do Rio de Janeiro, onde foram tratadas políticas de pacificação, nós tivemos 19 por 100 mil. O estado tem 29. Isso, considerando o norteador da Organização Mundial de Saúde, que coloca o ideal, aspas, né, 10 homicídios por 100 mil, é análogo à matéria. Praticamente nós já sempre podemos avançar. Houve avanço, houve alguns avanços. E afirmando, os índices de violência caíram depois de 2005 até 2007, 2008. Porque a violência que é muito estatal, muito afetada pelo agente do Estado. Né? 2009 voltaram a se elevar. Houve alguns políticos de implantação da delegacia de polícia na Baixada, algumas ações de aprimoramento nas polícias, mas ainda é muito preocupante esses números. Obrigado. Luciana.